Alexandrina. Bom dia. Bom dia, Chico. Tá? Tá calor hoje, hein? Tá calor. Tá calor, Chico. Bom dia, dá um beijo. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Tá bonita hoje, hein? Eu tô. É? Certo. Pra fazer fritura de peixe, você tá muito bonita. É pra combinar com azeite de dendê. Ah, é? Os amarelinhos. Os amarelinhos é pra combinar com azeite de dendê. Então tá bom. Vou descarregar o carro. Vamos lá. Vamos lá que tem muita coisa hoje. Vamos lá. É ajuda. Agora tem que desmontar a sacola. Agora tem que desmontar. Fique lá. Tem bem coisa aí, vamos ver o que você vai descobrindo aí. Banana? Não, a banana é pra mim. Ah, tá. É. Mas pode tirar, porque vai ter coisa sua aí. O peixe. O peixe, esse é o peixe, é. O CD. O CD, é esse. E esse envelope não. Esse envelope não, é isso aí. Ah, tá. Agora esse aqui é meu. Aqui é esse aqui é meu. Ah, esse. E o CD de Cosme e Damião, esse? Cosme e Damião, esse. Nossa. É. É a sardinha e Cosme e Damião, esse. É. Você vai gostar do Cosme e Damião. É, mandioca. Mandioca pra você. E pimentão. E pimentão pra você também. Obrigado. Agora aqui é seu. Quem que vai comer comida de passarinho? Comida de passarinho? Ah, seu. Comida de passarinho é meu. É. E a lentilha? A lentilha é minha. Também. É. Ah, pensei que você ia querer fazer lentilha também. Não, não. Você sabe que a lentilha é uma delícia. Eu sei. Sabe como eu faço? Com arroz misturado. Ah, já misturou arroz e faço junto. Não, eu faço ela com calabresa. Com aqui dentro. Pode pôr, faz favor. Eu faço ela com calabresa. Mas lentilha você não conhecia na Bahia, né? Não, na Bahia não. Na Bahia tem andu. Andu. Ah. Isso que a gente tinha que fazer um dia. Eu vou comprar andu. Vamos. Eu vou ver se amanhã eu acho na feira do Vicentino. Se eu achar, a gente pode até fazer amanhã, de repente. É, vamos. É. Não, ainda bem que você lembrou. É. Alexandrino, se não fosse você, não teria o que seria. Nossa, da minha vida. Mas eu... coitado. Ó, a gente vai temperar sardinha. Então, o que que nós vamos fazer hoje? Sardinha e doce de melancia. De melancia. De casca de melancia. De casca, né? De melancia. Sardinha frita no dendê. No dendê. Uhum. E casca, e o doce da casca de melancia. Uhum. O Valdomiro ia fazer o peixinho, mas ele não quer. Ele fugiu? Ele fugiu. Peraí, por que o Valdomiro tá fugindo? Que história é essa? Conta aí que o pessoal fica querendo saber por que ele não aparece. O Valdomiro tá fugindo, gente. É, tá fugindo do fogão? Ele não subiu na vida, agora tá fugindo. Tá fugindo da vida? É essa mesmo? É. Então, mas acontece que quando você fazia lá na Bahia, não vinha limpo assim, né? Não vinha limpo, a gente tinha que limpar. É. E tinha que fazer no mesmo dia. Tinha que fazer no mesmo dia. Porque não tinha geladeira, não, mas nada. Mas e essa sardinha no dendê? Explica aí, como é que era feito isso aí? Então, era feito pra vender. O pessoal fazia lá em Salvador pra vender. Ah, era em Salvador isso aí? É, em Salvador. Mas não era lá de Nova Soura, nem... Nova Soura também fazia. Mas vendia, saía na rua andando, não, vendendo? Não, a gente só fazia pra comer, na casa da Dona Sinhá, só fazia pra comer. Sim, na casa da Dona Sinhá. É, não vendia nada. Mas lá em Salvador vende. Vende na rua? No, no tabuleiro? Como no tabuleiro. Que era? No tabuleiro. Você já viu o tabuleiro? Eu já vi tabuleiro, mas já? Vendendo sardinha não. Muito menos no dendê e na farinha de mandioca. É uma delícia. Nossa. É uma delícia. Então, nesse calor que tá fazendo hoje, eu acho que a gente só pode comer isso e uma folha de alface. É, mas você não trouxe o alface? Ah, não tem aqui? Aqui não tem na horta da Alexandrina? Não, na minha horta não tem horta. Ah, que horta? Só tinha um pezinho, já comeu. Mas podia ter trazido, então, pois hein? É, menino. Oh, meu Deus do céu. Não pensei. Fala sério, viu? Olha o que eu ganhei essa semana. O que, que é isso? Eu tava olhando. Isso é um aribé. Aribé? Aribé. Olha, tá vendo? Aí eu coloquei, que eu não vou colocar ela no fogo, porque eu coloquei como fruteira, mas é um aribé. Mas dá pra colocar no fogo? Dá pra colocar no fogo. Era nisso aí que você torrava o milho? É, mas esse daqui é muito grosso. O de torrar a pipoca é mais fino. Mais fino? Mais fino. Essa é uma fruteira mesmo, olha, tá vendo? Você tá usando como fruteira. É, mas se quiser pôr no fogo, mas eu não vou pôr ela no fogo.
Você vai deixar de enfeite aí. É, que eu noto muito. É que a sua mesa é muito grande, ela não ocupa muito espaço. Eu adorei ela. Não, é que eu adorei ela. Eu não sei. Quero pôr ela no fogo. No... Olha, a mulher é nossa mãe do céu. Quem que te a deu mulher, isso? Uma vizinha aqui. Uma vizinha. A mulher me prometeu, daí eu disse assim, eu vou ficar lembrando ela, acho que eu já me interessei pelo negócio. Então, isso na Bahia vocês usavam para panela, como se fosse uma panela. É, tinha panela mesmo. Aqui tem, mas agora as que elas vêm, elas passam, vem pretinha. Ah, já vem preta. Já vem pretinha, é. Meio queimada assim, sabe? Ok, então o que, que nós vamos fazer vamos primeiro, aqui. Alexandrina? Vamos lavar a sardinha? Lavar a sardinha. Lavar com água ou vai lavar com limão? Com água. Só com água? Com água, tá com cheiro estranho. Tá com cheiro estranho? Ai meu Deus, nem fale. É, eu vou pôr um pouquinho de vinagre, tá? Então foi, é porque você já não gostou muito do cheiro, né? Uhum. Também com esse calor, hein? É. Essa sardinha era de ontem, sobrou, eles guardaram e estão vendendo hoje. É. Vai dar certo. Deixa aqui que eu vou preparar o tempero. Então, mas nós não vamos fazer isso agora, 8 horas da manhã, né? Não, eu vou pôr o tempero. Ah, você tempera ela? Eu vou tempero, é. Ah. É. Eu vou deixar ela no tempero. Porque ela já tá com esse cheiro. E o tempero é o quê? Sal. É o seu tempero? O meu tempero. Só sal com alho e coentro? É. Nossa, eu quero tanto ver esse CD do... Cosme Damião, né? Cosme Damião. Então, esse tempero aí, quem quiser fazer, nós vamos botar o link agora, vai aparecer aqui no vídeo, pra quem quiser fazer quem o tempero. Quem quiser fazer esse tempero. Nossa, vai temperar um por um? É, tem que ser, né? Porque senão o sal não pega. É, né? Senão o sal não pega. Olha, eu deixo ela assim, empanada. Esse cheirinho doido, mas já saiu, viu? Saiu? É, agora ficou o cheiro do vinagre do Mário. Cheiro do vinagre. Eu não sei se ele saiu, mas eu não tô mais sentindo ele. Não tá. Então pera aí, Alexandrina, vamos lá. Você temperou a sardinha. Temperei a sardinha. Botou aqui o sal com alho e coentro. Sal e alho e coentro. E agora você vai atacar a melancia? Agora eu vou atacar a melancia. Mas eu não vou pôr. Esse aí? Não. Né? Vamos botar em outro, né? Porque eu tô com medo que o cheiro... Claro, é melhor vamos pegar. Qual que você quer que pegue? Essa daqui, ó. Essa aqui? Eu tô com medo até da minha mão ficar ferida. Mas não vai. Não, mas um pouquinho só não tem problema. Fica de... Agora vamos cortar a melancia. Cortar a melancia. É. Esse doce de melancia você aprendeu aqui em São Paulo, aqui né? Aqui em São Paulo, foi. Coisa de... Eu vi na televisão. Ela não perde tempo, né? Eu não perco. Eu não perco, Chico. Vamos ver se a melancia tá boa. É, eu nem vi se ela tava muito madura, mas vamos ver. Eu peguei logo a mais grandona. Nossa, essa daqui é boa, viu? Tá parecendo que ela tá boa. Eita! Tá bonita, hein? Se tiver doce o tanto que tá bonita... É, tá, nós estamos feitos. Puxa vida, eu vou querer comer um pedaço disso. Nossa, espera aí. Era só espero, isso. Eu espero. Ah, tinha que ter lavado antes. Como a Alexandrina lava tudo, ela lava até a melancia. Até a melancia, onde já se viu. Enxuga a melancia também. Onde já se viu, gente. Coisa a melancia. Mas ela tá muito bonita. Você sabia que na minha roça dava melancia maior do que essa e bonita, assim? Na sua roça na Bahia? Na Bahia. Mas vocês plantavam melancia lá? É, plantava. Mas às vezes nascia sem plantar, não sei como, acho que o passarinho... É. Não sei como. Apodrecia a melancia e ficava cá a semente lá. Mas como o pai das meninas gostava de plantar tudo, ele guardava a semente e plantava. Plantava de novo. Plantava de novo. Uhum. E vocês comiam melancia na roça mesmo, às vezes, não? Comia? Comia. Comia com farinha. Com farinha? Menina. Eu não. Melancia com melancia farinha. Melancia com farinha. Essa é boa. Ó, Chico. Eita! Olha. Esse é pra mim? É. Oh, beleza. Deixa agora, eu só gosto. Tá boa. Tá boa? Tá gostosa do tanto que tá bonita. Tá boa.
Mas essa casca aí você deixa, que é pra fazer o doce. Ah, é? Não pode jogar fora a casca. Não pode jogar fora a casca. A semente pode? Pode. Então, separa a casca. Ah, você corta bem, né? É. Nossa, eu pensei que deixasse até um pedacinho de melancia, mas não, não deixa não, né? Não. Esse aqui é só não... o branco que vai. Só o branco. Então mostra aí pro povo como é que olha, fica. É só o branco aqui, ó. É só o branco que fica. É. Os vermelhos, nada. Nada. E aqui, ó, você descasca assim. Ah, vai tirar o verde. É, vai tirar o verde. É só do branco mesmo. Só. Alexandreira, eu vou ter que dar palpite, né? Diga. Não é mais fácil fazer com uma faca menor, né? Não, é. Não, eu vou pegar. Ah, bom. Eu vou pegar, é só pra mostrar aqui que como que é que tira. Ah, você sabe o que que eu... Acho que foi a Sônia lá de Salvador que falou, e teve uma outra pessoa também. Que é daquele negócio que dava para as mulheres que pariu. Sei. Não sei se era meladinho de parida, como chama? Você já escutou esse nome? Meladinho, me dê essa bicha aqui. Essa de baixo. A de baixo, né? É, a bicha. Da bicha. Me dê essa bicha aqui. Eu acho que vai outra bicha junto. Eu tenho. Tá, outra bicha junto. Ai, vai ter uma bicha. Eu gosto de minhas panelas assim brilhando, ai que bonito. Será que era meladinho? Esqueci como o nome. Como que é? Eu não sei se ela falou meladinho de parida, que dava pras visitas também. Mas sim, elas falaram outras receitas. Eu acho que cada lugar fazia uma receita diferente. Cada coisa é. A gente tem que fazer. Essa semana, domingo, eu saí ali e eu achei um pé também de remédio aqui embaixo. Que remédio era? Que chama Carro Santo. Carro Santo? É, você nunca viu falar? Já. Já, um amarelo. Então, eu achei um pé ali. E isso aí faz o que com esse Carro isso Santo? Isso aí, tanto tomava pra beber, pra desinflamar o corpo, como é bom pra lavar pé quando tá inchado. O Carro Santo. E tomar banho dele. O Carro Santo. Aí eu vi ali, eu disse assim, nossa, tem que vir aqui de novo. Tem que vir aqui de novo com o Chico pra gente tirar. É, tinha que andar pra rua e procurar esse remédio. Pois é, mas acha. Toma mais. Não. Não? Eu não consigo. Não. Filmar e comer melancia ao mesmo tempo. Então você vai. Porque a minha mão fica uma meleca só, né, Luciana? Deixa, eu acho que eu vou ter que te ajudar a fazer isso, né? É, você vai. É uma boa, né? Porque isso é um trabalhinho lascado. Olha, você vai. Tem que deixar assim, ó. Tá vendo aqui? Ó. Sim, tem que deixar dessa sem carne o verde. Aqui. É. Só a carne branca. É, só a carne branca. Sim, senhora. Então eu vou montar o tripé pra te ajudar. Bom. Não fale nada, tá? Tá bom. Enquanto eu tô montando o tripé. Eu vou ficar muda. Isso, muda, muda, muda. Na roça da gente tinha muita. Ele dava muita melancia. Nossa, que delícia. Vocês vendiam melancia? Não, vendia nada. Não? Dava pro porco. Ah, melancia era pra dar pro porco? É, era muita, que dava até pro porco. Assim. Era muita, não era pouquinho. Ele comia com farinha, com feijão, tava almoçando assim, no meio da comida. No meio da comida botava melancia. Comia melancia, é. Mas era muita, muita. Tinha vezes que a gente lotava um quarto só de melancia. Então, naquele calor da Bahia lá, uhum, a melancia não estragava rápido? Não explodia? Às vezes não explodia? Explodia. Mas... Explodia. Explodia. Uhum. E as meninas, a gente pisava, era tanta que a gente pisava em cima dela. Ah. Na roça, que era pra ver elas estourando. Gente, que Era muito. Desperdício. Mas sabe por quê? Porque na roça de todo mundo tinha, assim. Sei, tinha muito. Tinha muita. Daí, às vezes, o pai das meninas levava pra dar pro pessoal da cidade. Também pra levar a melancia era complicado, porque complicado. É pesado, né? Mas você sabe no que ele levava naquele... Não. Tinha aquele negócio de couro, aquele... Ai, deixa eu lembrar. Eu já sei como é. Chamava foge. A foge? É, sei. Aqueles dois, né? Tipo umas duas bolsas assim duas de couro. Duas bolsas grandes de couro. Lá chamava foge, aquilo lá. Eu acho que isso aqui é parecido com o doce de mamão, né? É a mesma coisa do doce de mamão, fica assim, parecido com o doce de mamão. Alexandre, como que faz pra plantar melancia, você lembra?
fácil, né? Ficava assim, um buraquinho no canto. Não precisa... Ah, mas o pai das meninas colocava assim na cova do milho. Junto com o milho? Junto com a cova, com o milho. Plantava junto, uh-huh, já nasce... É, uh-huh. Daí já nascia, já nasce... Os dois juntos. Os dois juntos. E aí, mas assim, é, não precisava botar adubo, não precisava botar nada? Não, não precisava. Nada? Porque, tipo assim, a terra, a roça, já tinha no, na cova de milho, já tinha o adubo. Entendeu? Mas que adubo da onde? Do sisal. Assim, tem o sisal. Ah, assim, porque o sisal já tinha apodrecido ali. Já tinha apodrecido e já tinha ali. E você, no pé do sisal também, ele enfiava uma sementinha ali. Melancia, e ali já nascia. Tá. É, não fazia aquele plantio, assim. Tá, quer dizer que vocês não botavam nenhum tipo de adubo, não. Só o que tinha na terra só mesmo. Só o que tinha ali. Na terra mesmo. Tá, entendi. Alexandrina, como sempre você está fazendo as coisas e não está contando. Não... As pessoas têm que ver o que você está fazendo. Ah, é, eu tô cortando a melancia. Explica pro povo, olha lá. Olha, gente. Olha lá, olha lá. Olha lá, gente, eu tô cortando a melancia, a casca da melancia, pequenininha assim pra fazer o doce. E não dava pra ralar também? Não, nunca fiz ralado. Ralado não, só não, em pedacinho. Só em pedacinho assim. Né? Tá, ela tá cortando uns pedacinhos de 2 centímetros mais ou menos. É, né? É, depois eu filmo aí pra vocês verem. Mas se eu não falo pra ela, ela não mostra, viu? Ô, oh, Alexandrina, você também. Sou eu que gosto de mostrar, ela não mostra, não. Não, eu vou fazendo aqui assim. Ela vai fazendo, vai fazendo. Vai fazendo aqui assim, ó, e não mostra. Ê, Alexandrina, você também é demais, viu? Ó, eu vou pôr aqui 1 litro de água. Então, Alexandrina, enquanto a gente tá cortando ali a melancia, você vai botar água pra esquentar? Vou pôr água pra ir fervendo. Mas sem açúcar? Sem não, eu já vou pôr açúcar também. Ah, já vai pôr açúcar. É, já vou pôr açúcar também. Uhum. Aqui tem 1 litro. 1 litro de água. Ah, mas você vai medir? Vai nada. Não, a água eu medi. A água você mediu, mas açúcar você vai açúcar, jogar. Açúcar não. Ah, então não adianta nada. Não adianta medir? Não, porque se você vai medir só um... É. Aí você vai botar a zóia. A zóia e o açúcar. Ó. Peraí que eu... Tá vendo? Tô vendo. Esse daqui, ó. E essa calda aí, você vai fazer ficar bem grossinha, não? Não, ele já vai fervendo junto com a melancia. Ah, junto com a melancia. É. É porque mas eu acho que... Mas quando vai ter que acabar? O do mamão você lavou, né, o mamão? Ah, mas a melancia não precisa, porque ela não tem leite. Ela não tem leite, é. Ah, tá certo. Aqui a gente dá uma lavadinha, depois que acaba de cortar aqui. É, só pra tirar... Só pra tirar... O coisa das mãos. Eu ia te falar que você tinha esquecido de ligar, né? É, mas eu... Eu estava atento. Uhum. E depois você vai botar um cravo, uma canela, Alexandre? Não. Nada? Nada. Doce de melancia é água, açúcar e melancia? Melancia. Vai ficar com gosto de açúcar, então, não vai? Não. Vai ficar com gosto de doce de melancia. No do mamão, não põe. Do mamão você não pôs também? Não. Gente, eu não consigo imaginar como que essa melancia vai dar um gosto nesse doce. Nossa, vai ser gostoso. É? É, fica gostoso. Se, porque, ó, se fosse eu pra fazer da minha cabeça, botar uma casquinha de laranja. Que? É? Não. Uma casquinha de abacaxi. Ô, gente, ai, não é essa doce de, mamão, de melancia. Vai ficar com gosto de abacaxi. Rico, não muda a receita. Um cravo e canela, um favacão, sabe o favacão? É. Doce? Doce, a favacão, é. Não, se você quiser, for, pode pôr baunilha agora. Baunilha fica bom também. Ah, mas doce de melancia, não. Então tá bom, então vamos ver que gosto tem, porque eu nunca comi esse doce. Eu gosto. Estou curioso. Eu gosto. E esse doce fica bastante calda ou fica, fica mais sequinha? Não, bastante calda. Fica bastante calda. É pra cobrir ele, porque senão, pra não estragar. Não estragar, né? A calda conserva o doce, então é igual de mamão, né? Fica aquela caldinha lá. Grossa, é. Grossa. Ela vai encolher essa melancia assim? Vai soltar a água dela ou não vai? Vai soltar um pouquinho. Um pouquinho. É. Como é que chama esse negócio aqui que você falou mesmo, é? Aribé. Aribé. É. Lá em Nova Soura eles bordam. Faz uns bordados lindos nesse. De barro mesmo, assim? De barro mesmo. Com a tinta, assim. Ah, com a tinta? É, com a tinta, é. Ah, peraí, não é quando o barro tá molhado ainda, não, eles fazem? Não, é com tinta. Com tinta, é. Uhum. Fica muito bonito.
Mas aí quando é com tinta assim, é pra enfeite, né? É, não é pra usar, é pra enfeite. Não é pra usar na cozinha. Não na é pra cozinha. Usar assim, é. Você já comeu mamão assim, temperado assim? Mamão temperado? Temperado. Já comi. Mamão verde? Já comi, já. Ah. Já comi mamão temperado verde. É gostoso, fica quase parecido a abobrinha, chuchu, né? Aham, é. Mas acho que é pra chuchu mesmo. É. Aí dá uma lavadinha dá só. Dá uma lavadinha só. E vai pra panela. E vai pra panela. Já tá fervendo? Já, vamos lá. Então pera, deixa eu mostrar que tá fervendo. É. Aí ó, já coloca. Aí já coloca. Tá filmando, Chico? As partes importantes eles estão filmando. E aí, não ficou pouca água? Que ela não cobriu, né? E daí? Não, eu vou mexer e fazer o tanto. É. Eu acho que você vai ter que pôr mais água. É, vou ver. Não. A água tá boa. Ah, tá boa, é verdade. Tá boa. É. Aí, ó. Então, aí vai deixar ferver. Aí aqui vai deixar cozinhar. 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 O tanto que começa a engrossar. O tanto que ele fica bem molinho e engrossar. Tá. Se precisar, a gente põe mais açúcar. Sim, senhora. Entendeu? Vai tampar ou não? Não. Não? Por enquanto não precisa, porque pode ele subir e derramar e sujar no fogão. Tá bom. Escuta, enquanto vai cozinhando essa melancia, eu queria que você mostrasse as novas obras lá do fogão de lenha, lá de trás. Vamos lá. E falar que você já está pensando em começar a reformar essa casa. Deixa o Antônio escutar. Deixa escutar, mas eu... Ah, eu tô. O que for pra ser, é Deus que manda, né? Deus ele. Que manda. Não, que eu sei de ficar aqui, não vende logo. Cansei. Fica aqui. Eu reformando a cozinha e o banheiro já tá bom demais. Reformando não, só... Olha. Trocar o forro, né? Uhum. Que o negão falou que é baratinho aquilo ali. O forro, né? É, porque... Olha! Olha que maravilha! Olha, menino. Tem até filtro. Alexandrina, mas isso aqui é outro lugar. Que da hora. Ficou. Sim, se você pintar isso aí... Nossa, eu quero passar uma tinta aqui assim, né? Uhum. Mas aqui tá muito feio, não tá muito feio isso aqui? Ah, então, sabe o que o negão podia fazer? Rebocar isso aí e passar uma massa. É? Né? Nessa parte aqui que tá assim, é. Ai, eu vou... É, tampar isso aqui, né? Isso, é. Ah, eu posso ver com ele quanto... Então, não, mas aí, isso aí... Olha que da hora. Já tem água aqui, que maravilha. Olha, gente. Nossa. Ah, a gente tem que começar a cozinhar aqui embaixo, hein? Tem. Olha que da hora, tem até filtro. Então, Alexandrina, essas coisas assim, devagarzinho, eu vou... Opa! Te deu um banho! Não foi, não. Alexandrina até sem educação. Não, nesse calor eu até aceitava o banho. A minha câmera que eu não sei se ia gostar pois muito, é, não. Né? Eu não tenho problema. Ai, então... Mas olha, tá maravilhoso aqui, nossa, Alexandrina. Nossa, eu adorei com essa torneira aqui. Então, eu acho que você devia começar a investir nessas coisas aqui. Então, com né? Com certeza, é. Olha, menino. Então, olha. Aqui, olha que gostoso, dá até nossa, pra gente... Olha que fresquinho embaixo que da jabuticabeira. Olha, cozinhar aqui. Pôr aqui as coisas. É, a jabuticabeira começando a dar jabuticaba. Uhum. Olha só que linda. Olha, já tá ficando vermelha. É. Semana que vem já vai estar vermelha, ó. Já tem eu uma já outra. Chupei jabuticaba aqui ontem. Só que ela tá com pozinha. Tá com a ferrugem, é. É, eu acho que é a próxima carga que vai dar boa. É, uma vez eu vim aqui tirar, o seu Pedro ainda era vivo. Daí eu tirei, quando eu abraço coisa assim, a abelha veio assim. Picou na sua minha mão. Ai, ai, mas doeu, mas doeu. Dói mesmo. E eu saí... Que foi, Baianinha? A abelha me mordeu! Eu gostava de chamar a atenção. Gostava? Você gostava? Eu acho que você vai chamar a atenção até no velório, você vai chamar a atenção, viu? Você vai aprontar alguma lá em cima do caixão lá. Eu vou dar um chute que você vai encher no meu saco lá. Inchou a minha mão? Mas incha mesmo. Nossa, mãe do céu, e a dor? Dói. Os dedinhos chegou a ficar assim aberto. Fica, parece um pãozinho, né? Aham, ficou. Aí que eu tive que tirar, ó, que o ferrão. É, o ferrão assim. Tem que tirar. Nossa. É.
Uma dor desgranhenta. E tem que tirar logo, porque se você logo. Não tira, uhum, ele fica bom. Não, não quero não, obrigado. Tá muito verde isso. Quando tiver boa, a gente vai fazer geleia. Oba, geleia de jabuticaba? Ah, agora eu gostei. Geleia de jabuticaba é uma boa. Ensinar o povo a fazer geleia. É. O coisa ainda tá. O cheiro do peixe, você acredita que ainda tá na minha mão? Acredito. Peixe é terrível. Peixe é. Ô Alexandre, mas agora acho que é muito cedo pra não fritar pra a sardinha. Fritar o peixe, é. Pra fritar a sardinha é muito porque cedo. Porque não vai demorar, não deve demorar muito não, né? Você não quer pôr isso aqui pra gente ver? Ah, vamos botar pra vamos você pôr. Assistir? É. Beleza. Você disse que ia lá comprar o pé de alface, você quer? Será? Pode sabe, ser, sabe né? Sabe por quê? Porque eu acho que eu vou pôr um cravo, eu achei que eu tinha aqui cravo, eu vou pôr um cravinho no doce dele. Ah, agora você vai botar cravo? Eu vou, porque eu acho que vai ficar melhor com cravo. Uhum. Eu não sei se eu ponho, é que eu tô lesa. Eu não sei se eu ponho no doce de mamão. Põe não, fica do jeito que... Do jeito que pra experimentar, natural, é. Acho que não, então não precisa comprar o alface. Ô, Alexandrinho, você quer que eu vá buscar o alface, Chico? Pode ser, mas é assim, é o seguinte, não. O Valdomiro chegou, ele tá com fome, então nós vamos fritar logo os peixes. Não, não, mas eu não esquento não. Mas ele espera, você não espera? Espero, ué. Daqui a pouco a gente... Eu levei 9 minutos pra nascer, esperei o tecido da minha mãe. Não, tô com dó dele, chegou não, falando que tá com fome. Não, mas se você quiser, a gente quiser empanar, a gente já vai empanando. Então vai empanando já. Frita passa. Um pouquinho já, pra gente cimentando. Então vamos fritar, porque... Então tá, então vamos apressar o peixe. Vamos apressar um o peixe. Suco aqui. Ah, ah, é, tá. Tem suco de melancia também. Melancia. Tem suco de melancia. Aí. Não, mas esse daí é de. Nossa, senão vai ter que colocar uma certa. Você vai comer desse jeito aí, você nunca comeu. Isso, eu boto limão nela e como ela crua, sabia? Ai, que horror. O quê? A sardinha crua? É. Deus que me livre. Eu como ela não come, dá pra ele comer crua. Só boto quer... limão. Eu só boto limão nela. Deixa e como. Dentro, dá pra ele comer, ué. Ah, não chega. Depois eu só boto o limão, do jeito que ela tá aqui. Ai, tá cortada já. É. Eu só boto limãozinho, de preferência o limão cravo, entendeu? Sim. Aí eu boto o limãozinho nela e como ela crua. E se deixar uns 10 minutos, ele dá uma cozinhada, né? É. No limão. É, no limão. Aí ela até fica até meia branca. Sim, aí fica branca, é. Aí igual cozinhado. É. O que é sushi? Não, não é sushi, é... O que é sushi? É ceviche que eles falam. Não, sushi não é isso. Sushi é peixe cru, peixe cru, cru mesmo. Cru. Pois é, mas não é com limão, não. Então, mas isso aí não é chique lá no Japão? É. Então, isso aqui, então, pra nós, então, não é tão ultrapassado, então. Mas o mínimo chegou cheio da graça. É, mas não é. É verdade. Bom, o que, que nós vamos fazer aí? Você vai empanar a sardinha? A farinha. A farinha de mandioca. Olha que farinha. Empanar com farinha de mandioca com eu farinha nunca de vi, mandioca. É a primeira vez na vida que eu tô vendo. Não, você passa Eu já vi empanar com farinha de pão. É, não, é com farinha de mandioca. Ó, ela vai ficar assim. Mas aqui tem um peixe errado, sabia? Ah, veio trocado? Veio. Acho que faltou no peso e eles completaram. Né? Mas é da hora. Você sempre faz assim. É? Uma cavalinha mais caro, mais barato? Não, ela é maior. Ela é maior. Ela é maior e a escama dela é bem menor também. Ah. Então você já... Rapidinho você já sabe qual que nossa. É. Qual que é qual. Olha lá, ó homem. Abre pra nós, homem. Vê se você consegue. Nossa, eu... Opa! Viu? Viu, Chico? Quando eles andei lá na Bahia, vocês não fritavam com outra coisa? Era só dendê? Não, a gente fritava com outra coisa, mas a gente fritava mais com dendê. Com esse negócio. Esqueci de fazer petisco. Assim, ó. Pega o palitinho. Com ela crua, você tá falando? É. Aí coloca uma cebolinha. Pimentão. E vai sardinha. Bolinha. Pimentão e uma sardinha. Eu já comi isso aí, já tipo. A Alexandrina tá morrendo de fome, eu tô com dó. Não quero comer. Quem tem pressa come cru. Pois é, quem tem pressa come cru. Mas isso cru é vale ouro. Ai, na verdade é mais saudável também, né? Falar a verdade. Comer peixe cru. Não, isso eu tô falando. Se for ver bem, é muito mais saudável comer cru. É, ai, Deus que me livre. Você preparou ela agora? Não, já faz umas duas horas já, mais ou menos. Ah, tá.
Você quer comer, come? Ela já tá faz umas duas horas que tá em tempero. Ai, Deus, que lindo. Vai comer lá, longe de mim. Quero ver eu botando o vídeo comendo peixe cru. Ai, que louco. Vai com tempero, ó. Ai, ai, ai. Você bebeu? Você bebeu? Bebeu, com certeza. Que pra comer peixe cru, eu deve ter bebido. Eu como sim, ó. Eu não como. E aí, o fogo tá alto ali, Valerina? Tá. Tá, né? Tá. O negócio é fogo alto, que você... Fogo baixo fogo não é com baixo você. Não, é lentidão chega. Lente. Lentidão chega. Pegava lamparina na roça? Eu não temperava, não. Não? Nem temperava? Não. Pegava lamparina na... Você limpava, é, né? Só tirava o fato dela assim, cortava a cabeça uhum. e comia. Mandava dentro. É. Camarão, da beira da água. Camarão de água doce, né? Uhum. Aquele isso. Okay. Eu não sei como é que se chama, não. Pitu. Camarão de água doce, eu conheço por pitu. Pitu, é? É. Uns grandão. É, um cinza, é né? Preto, é cinza e preto, é. É, sim. Tem um cinza também e tem o preto também, é. Uh-huh. Aí eu não jogava nem na frigideira, não. Cortava a cabeça dele, que é onde é a barriga dele, cortava a cabeça e jogava fora. Tá certo, Valdomiro. Comia. Deus que me livre, guarde. Vamos lá, Chico. Já? Deixa eu experimentar aqui, mas eu acho que já tá aqui. O Alexandrino não estava com fome, mas esse negócio já está... Já está dando fome? Mexendo com minhas vísceras. É muito gostoso. Sabe que na Bahia, eles... As baianas fritas assim na hora... Elas vão fritando assim, o acarajé e o peixe. Pois é. E é bom comer na hora, aham, assim, né? Na hora. Mas eu não sei se agora, porque agora tem muita exigência, né? Mas eu acho que continua. Ainda continua, continua. Eu acho que continua. Isso não pode acabar, não. Não pode. Ah, tá bom. Não, mas aqui teve uma época que eles não deixavam fritar ali na Praça São Pedro. É, mas isso aí é... Não deixava, porque disse que tava, o cheiro da gordura estava prejudicando. Mas nas feiras tem. Nas feiras, né? Pastel. Uhum. Tomara que nunca acabe isso. É. Tomara, né? Não pode acabar isso aí, não. Como é que é, Alexandrina? Isso é bom com feijão. Uma delícia com feijão. É. Tu come tudo com feijão, feijão, né? Menino. Eu também experimentei também, é bom mesmo. É? O feijão, Chico. Mas o feijão tá cru na geladeira, eu vi o pacote, tá, né? Tá cozido, só é esquentar, filho. Ah, é? Tem arroz, tem tudo. Tem tudo? Tem tudo. Eu vou comer só esse peixe com peixe. Com peixe com peixe. Peixe com peixe. É. De sobremesa, melancia com açúcar. É, melancia com açúcar. E doce de melancia. Sim. Fez? Aí, tá fazendo. É isso. Ah, tá. Isso aí é o doce de melancia. Já comeu, Valdomiro? Não. Não. Eu também não. Vamos experimentar hoje. E esse peixe aí frito no dendê, você também não comeu nunca isso? Nunca comeu. Não, também não. Não. Ele vai ficar com gosto de acarajé. É, também, mais ou menos. Eu acho que é mais ou menos pra isso, Chico. É. Eu sei que você trouxe essa bucha pra mim. Ah, é pra você, é. Como você sabe? Hã? Ave Maria. Você sabe porque a baiana não gosta, né? Eu aí eu grudo aqui, né? Ensaia um banho aí pra nós, Valdomiro. Mas é pra você mesmo que eu trouxe. É mesmo? É. Eu gosto de tomar banho com bucha. É. É porque eu sou muito em praguina. É. Vira aí, eu... Não arranca a pele, não. A craca. É a caca da pele. Foi. Não, mas dá um brilho legal. Dá um brilho. Craca. O Murilo vai lá. Ah, é? É. Eu digo, é craca. Ele vai. Vai, Chico. Nossa, isso vai estar tá bom, hein? Ah, vamos comer isso agora já. Vamos comer. Não, vamos comer. Então eu vou experimentar. Vamos experimentar, ver se ela tá sequinha. Vamos experimentar. Não, mas ela não tá frita direito. Não? Ela, ó. Precisa fritar mais? Precisa. Mais ainda? Mais. Ah, então eu vou esperar a próxima. Porque ela tá com espinho ainda, ó. Quando o espinho... Ah, como é que é? Ó. Quando o espinho desmancha porque ela tá bem frita. Ó. Mas não dá pra comer esse espinho? Ah, não. Mas... é bom. Pode engasgar, né? Outro dia eu comi e ficou assim... Parou, aqui na né? minha garganta. Aí eu fiquei muito agoniada, assim. Aí eu como farinha seca. Pra raspar ele embora. A farinha tira. Tira. Tira.
Lá na Bahia a gente comprava tilápia. E eu dava para as meninas. Aí às vezes elas diziam, mãe, viva. Daí eu já sabia. Eu farinha, farinha. Farinha. Aí a farinha desce arranhando também. Vamos olhar. E aí, como é que tá? Tá longe isso aí ainda, né? Tá lá. Tá vendo? Não precisava pôr água porque. Ela solta a água. Ela solta a água. Viu a fruta? Tá muito sem doce. Tá muito sem doce. Vai pôr? Vou. Dá pra gente fazer outro doce. Com esse açúcar, né? Com esse açúcar. Feijão com arroz, quem quiser comer com arroz. Então ponha. Entendeu? Ah, é porque vocês querem comer como se fosse um almoço mesmo, né? É. Chica. É que no verão eu não tenho fome, Alexandrina, quase. Ah, eu tenho. Eu tanto faz no verão como no inverno. Eu tenho fome. Apareceu comida, você tá comendo. Nossa, apareceu comida, filho. É. Se for comida da Alexandrina, então. Então. A Alexandrina vai almoçar mesmo, ela tá esquentando a água. Não, a gente vai. Eu quero que ele experimente e fale que gosto tem. O Rodomito ainda continua com essa barriga de fora. Por que tem na barriga? Tá calor. É só assim, Deus me fez assim. Mas vai sair no filme, é barrigona. Não, ela vai entrar no filme, não vai sair. Aí o povo vai dizer assim. Dá uma camisa de pão do milho de presente. É o nosso truque, é. Dá uma camisa. Pra ele ganhar uma camisa, velho. Os homens nunca arrancam a camisa? Sabia, não, que o senhor não fazia isso, não. Acho que o único lugar que não entra sem camisa é na igreja, né? E pode também, não tem problema, não. Não pode. Pode. No cinema? Na igreja. Ah, na igreja? Quer. E pode, Rodrigo, mas não pode. Pode nada, Rodrigo. Não. Tem quantos camisados por aí? Não, tem muito lugar que não pode entrar sem camisa, tem. Gente, imagina. Nossa! Ô, Valdomiro, você não tá falando nada, você tá comendo? E aí? Uma delícia. Uma delícia, muito, né? Muito bom. Tem mais aí? Tem, olha lá, tem um prato inteiro ali, Valdomiro. Óleo de? Dendê. De dendê. Dendê. Ó, filma aí então, Valdomiro. Esse óleo de dendê na sardinha tá uma delícia, viu? Só que você vem aqui. Tá, eu vou filmar. Eu vou filmar você, vai aqui. Então vamos experimentar a sardinha no óleo de dendê. Frita no azeite de dendê. Ah, é óleo ou azeite? Ah, dos dois, tanto faz. É bom demais. Mas não ficou com gosto que eu pensei que ia ficar com gosto de dendê. Fica um pouco. Muito pouco. Muito pouco. É, muito pouco. Fica só aquele gostinho só. Eu pensei que ia ficar com gosto de Bahia, mas não ficou, não. Não ficou com gosto da Bahia? Não. Gente, é ótimo esse negócio aqui, muito bom. Qualquer dia a gente vai fazer bolinho de arroz. Eu gosto muito de sardinha, mas eu jamais esperava que seria mais gostoso assim. Mais. Por que você sabe? Por causa do... Ah, já rascou aqui. Já pegou um aqui. Você tem que fritar mais? É. Eu tenho medo. A gente sempre nós tem que fritar bastante pra... Desapareceu a espinha. Abrir aqui. Então, se for fazer para criança, ou não. Tira a espinha antes, ou frita mais, né? Frita mais. Gente, é bom demais. Não tem nada a ver com fritura de óleo de soja. É outro sabor. Bem melhor. Obrigado, Valdomiro. Deixa eu só lavar a mão. Eu vou comer um pedacinho, cara. Tá muito bom, hein? Tá bom. Nossa, cara. Olha, cara, eu sinceramente vou buscar um limão cravo. Pra comer cru? É. Vai lá. Não, pra comer com... Ah, pra comer... É, ela já frita já, né? Pingar aí, né? É, eu vou pegar um limão cravo ali, você vai ver. Pinga um limão cravo, também, você vê. Não, aí fica uma delícia mesmo. Acho que esse daqui fritou mais, tá vendo? Esse fritou mais, chegou e colheu, ó. É. Quando você acha que esse aí vai ficar mais gostosinho? Vai. Vamos. Olha, ele tá durinho, depois. Crocante, tá vendo? Ah. É assim que tem que ficar. Quando ele encolhe essa pelinha aqui, ó. Sim. Quando encolhe a pele, né? É que no o azeite de dendê, ele fica escuro. Mas se você fritar ele no óleo... De soja? Não, no óleo... No óleo mesmo. Óleo vegetal qualquer. Ô, é. Xarapué, o que você tá fazendo aqui? Ela gostou do cheiro. Ah, sai fora!
Tá doida, bicha? Tu vai se queimar. Ó, o doce de mamão já tá começando a espelhar ele lá pro mamão. Peraí, que eu falo mamão, é melancia, né? De melancia, a gente tá confundindo, até eu. É porque é muito igual, cara. É, a gente já confundido aí. O pessoal vai dizer assim, vocês fizeram doce de mamão ou de melancia? Que toda hora vocês falavam de mamão. É. Olha, tá começando a pesar mesmo. Tá começando a dar um ponto, ó. Ele já tá ficando transparente. Já. É. Nossa, que cor bonita que ele é, fica. É, ele fica. Fica bonito, sim, gostoso. Uhum. Tá bom de açúcar agora? Tá. Eu tô bom com essa cor, eu não pensei que ia ficar colorido assim. Ele fica. O de mamão fica assim. Não, não fica assim, ele não. Fica mais pro verde, né? É, é. Mas ele fica. E esse tá mais pro amarelo. É. Mas, gente, eu vou pôr uma canela aqui pra dar outro gosto. Pronto, se rendeu ao tempero. Gostei. É porque tá assim. Bota um colorau lá também. Gente. Não é? Já que ele tá querendo ficar amarelo, botou um pau de canela, então. Aqui, gente, pus uma aqui. Ah, eu acho que agora vai ficar mais gostoso. Mais gostoso. Com uma canela dentro do doce. Olha, menina, que delícia. Ele já tá quase bom, sabe? A gente pode estar fazendo também bolinho de bacalhau qualquer dia. De bacalhau, você sabe? Eu sei, claro, você. Bolinho de mandioca, eu sei. Bolinho frito. De bacalhau. É. Frito também. Bolinho de bacalhau, eu sei. Eu apanhei, né, por causa de bolinho de bacalhau. Ah, daquele da máquina que tu botou sabão, né? Pois é, né? Ai, ai. Ô Alexandrino, mas o teu bolinho de mandioca, ele é com mandioca crua ou com mandioca? Não, mandioca cozida. Cozida. É, mandioca cozida. Tu vai fritar todo o peixe? Eu acho que não. Deixa eu ver. Não, acho que não. Melhorou o cheiro dele. Acho que eu deixo muito. É, bem. Deixa pra fritar na hora depois. Que for comer, né? É. Ele é gostoso fresquinho. Uh-huh. Eu vou deixar esse daqui, ó. Tu vai almoçar ainda, né? Claro, nem almocei. Você não vai almoçar? Eu não, comi dois pedaços de peixe aí. Mas só dois? Dois não dá nem pra nada. Alessandrina, eu tenho que manter a forma, já te falei. Tá. Entendeu? Enquanto eu monto a forma de banho, de monte de... Você é redondo, eu sou comprido. Eu cada dia que passo mais redondo, eu tô ficando. E aí, as caminhadas, como tá fazendo, não? Que nada, tô fazendo da sala pra cozinha, da cozinha pra sala. Por favor. Ai, por isso que é bom você cozinhar lá embaixo, porque daí você tem que subir e descer essa escada toda hora. Aí. Mas agora eu não vou descer e subir, porque já tem uma pia lá. É, mas já vai ter que vir buscar as coisas, é, né? É. O garfo, a faca. Eu já levo tudo de vez. Consegui se levar tudo de vez. Ah, às vezes eu vou no ponto do ônibus encontrar com o livro. Aí já faço a caminhada lá. Mas tu devia reservar pelo menos meia hora por dia pra caminhar. É sério que eu tô falando. Eu sei, mas é que não dá tempo. De manhã quando eu levanto, eu já levanto o fogão, já venho direto pro fogão. Com serviço pra fazer, né? Pois é. É que você não pode olhar pro serviço, você tem que sair sem olhar pra... É, a mulher falou isso pra mim. Falou já, né? Já, então. Um monte de gente já falou isso. É. Mas é que eu tô cabeça. Eu tenho certeza que os seus fãs pensam a mesma coisa aqui, que eu. Aqui, tá bom? Opa, já tá bom? Já, ó. Tá vendo? Tem que ficar assim, ó. Ah, eu não tô vendo nada. Olha aqui, ó. Assim como? O docinho fica grudado. Tá vendo aqui? Fica grudado na colher de pau. É, o ponto é esse, ó. E quando ele tá cheio assim de bolinha, ó. Aqui, ó. Essa bolinha aqui, eu não sei que bolinha. Olha aqui, ó. Tá vendo o açúcar como tá? Tá, tá vendo? Mais grosso, né? A calda tá mais grossa. É, bem grosso. Olha as bolinhas. Tá vendo as bolinhas subindo? Tô vendo. Agora, desse jeito. Agora viu? É, tem que ser. Eu vi. Pra calda ficar, o doce ficar bom, tem que ficar assim. Agora espera esfriar. Agora espera esfriar. Vamos tirar um pouquinho e botar na geladeira? Pra gente poder cimentar? Porque aí vai demorar uns 3 horas pra esfriar, viu? Na geladeira não. Põe no prato e depois põe na geladeira. Ah, sim. Porque você tem medo de botar direto na geladeira. Eu não quero ir na geladeira não, mas quer? Eu não. Eu não tenho que ser obrigado, não quero ser obrigado a dar uma nova. Ó, Chico, porque quem me deu essa já morreu. Já tá lá no céu. Mas tu vai ter dinheiro pra comprar muitas geladeiras. Ai, Deus ajude, Senhor. Esse aqui tá bom. Esse aqui tá bom demais. Não, esse aí é só pra você, agora deu pra nós. Não, Chico, só pra mim eu vou comer esse doce tudo, não.
Se fosse doce de leite, eu comia mais. Ah, é porque... Mas se fosse doce de leite, eu comia esse tanto aqui. Mas de melancia de não, De melancia né? não. Ele é gostoso, mas não, eu não como muito assim. Então tá bom. Aí vamos fazer doce de leite? Vamos fazer doce de colher, leite. Né? Ou de cortar? De cortar. De cortar. Pra ficar aqueles quadrinhos. Sei. Ele falou que vende. Tem um homem que vende ali. Você tem até o mármore ali da mesa pra cortar, né? Pra fazer. É, mas não é esse de coisa. De cortar, eu quero fazer de aquele doce coalhadinho. Ah, eu sei. Que fica os pedacinhos. Aqueles falambrosia, né? É. Talhado. É, isso. Como é que você faz pra talhar? Eu ponho umas gotinhas de limão. De limão. É. E não deixo na geladeira. E ponho umas gotinhas de limão. Você não deixa na geladeira antes de fazer, antes né? Antes de fazer. Porque aí já vai azedando, os bichinhos é, já vão. É, porque agora como tá calor, rapidinho, rapidinho ele vai. Rapidinho ele talha, né? Aham. Uhum. Senhora. Espero que na vaca do homem não tenha água. Espero. Pô, a gente só fala de comida, hein? Só. Olha que você nem engorda, né? É. Nem falando eu não engordo, nem comendo eu não engordo. Bicho é ruim, nem engorda. Nem filmando eu não engordo. Gente, o bicho é ruim, nem engorda. Bicho é ruim de tudo. De tudo, não engorda. Ô, bicho ruim. Bom, agora você vai terminar de fritar o peixe, nós vamos comer. Nós vamos comer. Comer e dar os abraços pra turma. Dá os abraços. Então tá bom. Vamos lá conversar com o Valdomiro. Vai lá. É o Chico, é? Vai comer igual passarinho, né? Deixa é passarinho. Ei, nem o Murilo come desse tanto. Não. Come sim. Pode duas vezes mais. Tá lá, já. Gente, olha. Ô, Valdomiro, tem abraço essa semana? Você anotou alguma coisa ou não? Gente, isso aqui é o peixe com não. Azeite de dendê, ah. Arroz e feijão. Ó, gente, pra vocês. Oi, o tanto. Olha o tanto do Chico, pelo amor de Deus. Ó, eu não ia comer, mas assim, pra ornar, pra não deixar ela comer sozinha, né? Então, vou botar um pouquinho no meu prato aqui. Só pra dizer. Eu tô comendo demais. Olha aí. Ó, gente, esse peixe aqui tem que fritar bem. Aí a espinha some. Aí não tem perigo as crianças comer, né? É. E ele fica mais gostoso. Mas... Frito assim. Uhum, bem frito. Fica crocante. Com a pimentinha, ó. A pimentinha. Comendo de mão. Alexandre, eu já comi demais já. Nossa senhora. Não cabe aqui, ó. Eu? Meu tanque é pequeno. Oi, gente, o Chico só tem uma tripa. O quê? Sabe o carneiro que tem umas 3 páginas? O meu só tem meia página. Se eu comer desse tanto aí, eu não vivo. Agora daqui a pouco nós vamos experimentar isso aqui. Ai. Tô tentando achar um cheiro aqui no negócio. Tem. Não quer experimentar o doce, Rodrigo? Já vou esmontar. Ah. Já. Vamos trocar já. Peraí. Troca. Esse Chico é que nem diz não come, não. Olha aí, moçada, depois de uma saidinha frita maravilhosa. Olha o doce. Doce de melancia. De melancia. Casca de melancia. Que gosto que vai ter isso, porque melancia, casca de melancia não tem gosto, né? Não, tem, Chico. Tem? Experimenta. Vamos lá. Olha. Ele quente, tá gostosinho assim. Gelado. Tô tentando achar o gosto. Não encontro ele. É a mesma coisa que comer doce de mamão, menino. É bem parecido com o doce de mamão. Ó, o mais interessante nesse doce
É que tem um croque-croque quando você mastiga ele. Uhum. Porque gosto mesmo é do açúcar Santa Isabel ali. Não é nada. Olha. Mostra, gente. Olha aqui o doce que o Chico disse que não acha gosto. Mas é porque o Chico não gosta de comer, gente. Eu não, eu como e sinto gosto. Ele nem sabor mais não tem. Ele não tá sem. Você tá sem paladar, né, Chico? Não, não tô na cidade, não. Por isso que eu acho que tinha que botar uma casquinha de laranja, um cravo, uma canela. Ela botou não, uma canela, canela, mas não deu tempo de pegar o sabor. Não deu. Quem for comer amanhã vai sentir o gostinho de canela aqui, ó. Ai, mas não ficou bonito, não, filho? Esse doce é um doce legal, sabe por quê? Porque ele aceita tudo, qualquer gosto que você botar, ele aceita. Ai, eu gosto, Chico. Eu não achei nada, mas eu comi tudo. Então, porque você gostou? Não, porque deu nada, então deu pra comer tudo. E o peixe? Vai dizer que o peixe também tá assim? Não, o peixe tá maravilhoso. O peixe tem sabor, sabor de dendê. Tem sabor de sardinha. Eu gostei, viu, gente? Eu fico que não come. Tá? Parabéns, Jacindina. Você é uma ótima cozinheira. Ai, ai. Abraços, abraços. Eu nem sei se eu anotei. Não, esses dias acho que ninguém ligou. Depois do caruru. Ninguém ligou. Ninguém ligou. O povo fugiu depois do caruru. Fugiu depois do caruru. O povo achou que eu sou macumba. Não sou, não, gente. Eu não faço macumba. Então tá bom. Então assim, moçada, agora é a hora dos abraços da Alexandrina. Tem um abraço. Não, mas eu não. Aqui tem um. Tem um, mas dentro da sua cabeça. Mas no meu coração tem muito. Pô, agora sim. Não, mas não adianta explicar. Não adianta explicar. Não, não. O povo acha que eles quiserem. Escutou tambor e pronto, eles já acham. Não, mas eu não sou mais com medo. Então tá bom. Eu. Olha. Um abraço pra... Rômulo de Cássia do Maranhão. Rômulo de Cássia do Maranhão. Um abraço. Quem mais? Um abraço pra Ana... Ana Padovani? Ana Padovani, Ana. Oi, Ana... um abraço. Peraí, agora a Ana Padovani fica com ciúme porque só a Alexandrina que manda. Então agora eu vou dar um abraço pra você, Ana Padovani. Especial, aqui ó. Eu também. O Valdomiro mandou também. Ó, é. Esse abraço, Ana, vai valer assim por duas encarnações, entendeu? Pra você não ficar me pedindo mais. Mas pode pedir pra mim. Não, pede pra ela. Ela é mãezona. Mas eu sou uma pedra. Ah, oh. Ela é linda, mulher. Um abraço pra dona Nadir e a Lívia, a neta dela. Que Deus abençoe e crie ela muito bem. E agora? Os meus. O seu, Chico. Tá bom. E um abraço pra a Lu, que nunca mais ela ligou pra mim, Lu. Liga pra mim. A Lu de Campinas, a né? A Lu de Campinas, é. Uhum. Um abraço pra Daiane. Eu vou lembrando e vou falando. Vai lembrando, vai lembrando. Não, se eu lembrar mais, eu falo. Uhum. Bom, agora a minha, porque eu tenho uma agenda que eu anoto tudo, né? Uhum. Eu, a maior parte, eu esqueço. Eu sei. É que eu não anoto, eu não sei anotar, então eu esqueço, né? Cabeça de vento. Oh. Bom, moçada, agora a lista de abraços do Chico. Olha. Um grande abraço para Silvia Pistac de Curitiba. Um abraço. Para Maris de Paranavaí, Paraná. Um abraço. Para Marilene Santos de Itaboraí, Rio de Janeiro. Um abraço. Rafael Carvalho de Teresina, Piauí. Um abraço. Para Rodolfo, Ionara e José da Bahia. Um abraço. A Sabrina Tanijo e esposo no Japão. Um abraço. O João Vitor de Alagoas. Um abraço. O Paulo Bolacha, de Presidente Bernardes, um abraço. A Cristina Regueira, de Natal, Rio Grande do Norte, um abraço. Elô e Ricardo, que estão na Austrália, um abraço. Lá de Taubaté. Um abraço. Alice, de Santa Cruz, Palmeiras, São Paulo, calma. Um abraço. A Leidiane, do Maranhão. Um abraço. O Cícero e a Rosângela, da região do ABC, São Paulo. Um abraço. Dona Clara e o Daniel, de Brusque, Santa Catarina. Um abraço. E o Igor, de Paulo Afonso, Bahia. Um abraço. E o Marcos e a Valéria, do Japão. Que diz que vai visitar nós aqui no fim do ano, hein? Ó, vou cobrar de vocês, gente. Um abraço. Um abraço e obrigado pela força que vocês dão pra gente. É muito importante a audiência de vocês e o carinho que vocês passam pra gente, tá bom? E
Quer falar mais alguma coisa? Um abraço pra todo mundo! Que não foi abraçado. Que não foi abraçado, eu tô mandando um abraço pra todo mundo. E por os que eu esqueci também, eu tô mandando um abraço. Eu não sei anotar, mas eu tô mandando um abraço pra todo mundo. Pra Daiane, pra todo mundo. E aqui, tem uma senhora também de... Esqueci, de, da Itália. Eu esqueci o nome dela, mas eu tô mandando um abraço pra ela. E a mulher que veio aqui no dia da... No dia da do Caruru. Caruru. É, mas é. A gente não lembra. Mas eu não lembro o então, nome dela. Do Caruru, você veio aqui, vem a parte um abraço pra mulher que veio aqui no dia do Caruru, porque os dois cabeças de vento não lembram o seu nome, mas você mora no bosque. Um abraço pra você. Um abraço pra aquela assim, pra moça que mora no bosque e pro casal que, de lá do... Que nem encontramos na feira. A gente encontrou então, na feira? Um rapaz que a gente encontrou na feira. Tá, mas você já mandou já pra já ele. Já mandou? Já mandamos. Ah, então tá bom, manda outro. Manda outro, mais outros abraço. E mais abraço. Mais abraço, mais abraço pra vocês. No final de semana pra vocês todos. Quem quiser continuar contribuindo com a Casa da Alexandrina, tem os dados no final do vídeo. Falou, gente? Então... Um abraço. Obrigado, moçada. Até a próxima. O Valdomiro tá aqui, mas tá com preguiça de levantar. O Valdomiro tá tão preguiçoso que nem saiu pra nem mandar saiu um tchau pra vocês. Ah, ele tava lá no sofá. Lá. Vou filmar ele, vou filmar ele. Ai, pô. A Valdomiro... Aqui. Ai, parece uma Miss. Tchau, gente. Tchau, gente. Ai, ai, ai. Acabou já. Acabou. Bom, muito obrigado, Alexandrina. De você nada, tá pegando mais doce? Eu tô comendo mais doce, ele tá uma delícia, você que não é eu. O chato. Uhum. Ai, meu Deus. Tá uma delícia, olha como ele ficou.